Oi, e aí? Estação Cultura desse comecinho de semana está no ar. A gente hoje conversa sobre os 25 anos do Teatro do SESI. Também tem um papo sobre a celebração dos 40 anos do lançamento do filme ET, o Extraterrestre, na Cinemateca Capitólio. E quem faz um som aqui no estúdio é a Clarissa Ferreira. Não só ela, tem banda também. A gente tem aqui a presença de Kurt Siegel, o gerente do Centro de Eventos da Fiergs, para falar dos 25 anos do Teatro do SESI. Porque para celebrar essa data, o espaço montou uma programação especial para receber vários artistas. É isso, Kurt, bem-vindo. Bom, 25 anos já de Teatro do SESI. Nossa, parece que foi ontem. Patrícia, é um prazer estar com vocês. Sim, quarta-feira, dia 25, completamos 25 anos. E realmente parece que foi ontem, como tudo, né? A coisa vai muito rápido. Mas é uma data muito especial. Em 27 de maio de 1997, fizemos a inauguração, justamente no Dia da Indústria, né? Que é um dia também especial para o Sistema Indústria, com a presença da Bibi Ferreira. E desde então, a gente vem realizando aí uma série de atuações, de espetáculos na área cultural. Uhum. Bom, o SESI recebeu grandes shows, né? Muito difícil nomear porque são 25 anos de trajetória, mas foram shows internacionais, nacionais, locais, e com aquele palco cheio de possibilidades também para não só a música, mas o teatro, as diferentes artes performáticas. Então, realmente é um teatro, vamos dizer assim, com características muito especiais. Todos que realizam os eventos ali, sejam eles das artes cênicas, da música, da dança, elogiam muito, né, o espaço do nosso palco, as características técnicas. Então, isso tudo contribuiu realmente para que, ao longo desses 25 anos, os espetáculos ali realizados tenham tido muito sucesso. E, sim, certamente, eu cometeria aqui, vamos dizer assim, uma gafe aqui ao tentar enumerar alguns nomes e esqueceria de outros, né? Então, eu fiz questão de dizer que foi com a Bibi Ferreira que tudo iniciou e, certamente, muitos artistas importantes no cenário nacional e internacional fizeram parte desses 25 anos, estão fazendo parte. Sim, então, mais especificamente, a gente pode falar dessa festa de aniversário que vai até novembro, se inicia agora no dia 25 com o projeto do Jacques Morellenbaum e o Wagner Tiso, né? Primeiro show, como é que vai ser? Bom, na verdade, como é que essa programação toda desse ano foi pensada? Bem, na realidade, é bom enfatizar que, ao longo dos 25 anos, o nosso grande parceiro, além de levar o nome ao teatro, é o SESI, o Serviço Social da Indústria, que, com seus programas, né, no Crescendo com Arte, Arte e Cultura, sempre apoia muitos dos shows e dos espetáculos que nós realizamos ali, justamente para fazer parte da cultura, na educação, enfim, justamente que é o grande objetivo e está na missão do SESI. Então, este ano em especial foi feita uma análise, uma programação bastante cuidadosa para que a gente pudesse, em um curto espaço de tempo, que eu digo ao longo do ano de 2022, principalmente nas questões pós-pandemia, né? Que no ano passado, pensando nos 25 anos, ainda tínhamos a dúvida se tudo isso poderia ser feito ou não. Mas, graças a Deus, tudo correu bem, então nós temos aí uma programação que justamente tenta contemplar as artes cênicas, a música e a dança, para que em 10 espetáculos, com 15 apresentações, a gente possa oferecer à nossa sociedade aquilo que de bom temos aí. É muito bom lembrar, né, que realmente sem união, sem parceria, a gente não faz muito, né? As artes ficaram um pouco, um tanto interrompidas esse ano. Aqui o Kurt gentilmente nos trouxe uma camiseta que fala aqui de cultura e cura. Tem um jogo semiótico que vocês vão trabalhar essa marca como cultura, cura, durante esse ano. Isso. Fizemos questão de trazer como um presente para vocês. Essa é uma camiseta que está à disposição ao longo do ano inteiro, vai ficar nos espetáculos, onde foi uma ideia que surgiu da equipe, enfim, pensando justamente nesse retorno, onde a pandemia fez com que as artes ficassem abafadas aí durante muito tempo, né, de uma forma geral, impossibilitados de participar. E essa, vamos dizer assim, pandemia causou muitos problemas e a gente tem a convicção de que a cultura, sendo
né, oferecida dessa forma, com a possibilidade das pessoas participarem, ela cura. Então, a gente criou isso aí para que seja lembrado isso ao longo dos 25 anos. A gente sabe que cultura cura, sim. Então, vamos dar o serviço aqui para o pessoal se organizar. 25 anos do Teatro do SESI. A partir do dia 25 de maio, tem uma programação intensa, variada, que vai até o dia 12 de novembro. O Teatro do SESI fica na CIS Brasil 8787. Os ingressos vão estar à venda na plataforma Simpla e as informações no site que aparece na tela, centroeventofiergs.com.br. Muito obrigada, Curti, pela tua presença aqui, sucesso ali na programação e nos eventos. E nos paute quando tiver novidades. Foi um grande prazer estar aqui. Obrigada. Okay. A gente vai ouvir agora um pouco do som da Clarissa Ferreira. De sal e rezas, ervas, ervas, ervas. Dibuja, debucha, desenha. La vida de las prendas, la vida de las brujas. ¿Qué hay? En ellas creo que siempre hubieron. Então, obrigada, Clarissa Ferreira. Daqui a pouco a gente conversa com suas líricas, sulinas, porque agora o papo é com o cineasta e pesquisador Jordano Gil sobre a mostra O Cinema Veio do Espaço, que foi organizada pela Cinemateca Capitólio como uma homenagem aos 40 anos de lançamento do filme ET, O Extraterrestre, de Steven Spielberg. Tudo bem, Jordano? Tudo Conta bem. Como é que está rolando essa mostra, porque já tem gente que já viu ontem. Já inclusive teve debate sobre o ET, né? Como é que foi? Sim, foi muito bacana. Tem sido uma honra organizar essa mostra, na verdade.
ET, o Extraterrestre, é um filme que é bem importante para minha vida desde criança, assim, acho que acredito de para várias gerações. Para várias gerações. Todo mundo conhece uma cena, sabe o que aconteceu, ouviu tardiamente, né? Então, como é que foi ontem? Foi muito bacana. Muita gente que não assistiu o filme desde criança, quando viram no cinema, ou então gerações novas que estão vendo pela primeira vez. ET é um filme que muitas vezes a gente esquece o quão bom é, assim, porque a gente tem as imagens na cabeça, a bicicleta, o tocar dos dedos, assim, mas a gente esquece o quão a história tem potência, assim, tem poder, é profunda, na verdade, né? Assim como o cinema do Spielberg como um todo. E, na verdade, essa mostra vai além do cinema do Spielberg, ela tem 50 anos de cinema através desse recorte, que são visitas amigáveis de alienígenas na Terra, né? Porque, às vezes, a gente tem essa ideia meio paranoica da invasão extraterrestre, mas os filmes que compõem essa mostra, na verdade, eles têm uma outra visão sobre isso, assim, uma visão de empatia, uma visão de conexão intergaláctica, que eu acho que empatia é o que falta muitas vezes no mundo hoje. Mesmo então, que use esse recorte do espaço, mas existem várias formas de abordar, não é? Claro que nem sempre é tão catastrófico. Tem filmes singelos, Doces Cocoon, né? Sim, com certeza. Cocoon, por exemplo, é um filme que passa amanhã, numa sessão dupla bem bacana com O Milagre Veio do Espaço. São dois filmes sobre terceira idade e a relação com alienígenas, né? Então é bem bacana. A gente vai ter também nessa semana o filme Contato, com a Jodie Foster, que é um filme também, acho que ele tem uns 20 anos já, um pouco mais de 20 anos, mas que também é muito importante assim, na história da ficção científica. Então tem uma série de filmes assim, que trazem esse diálogo, né, sobre empatia, sobre conexão, e enfim, estamos reapresentando esses filmes na Cinemateca. Né? A mostra também acompanha uma exposição ali na Galeria da Capitólio, com recortes de jornais, de críticas da época. A gente tem a exibição de algumas raridades também. A gente teve dois projetos raros assim, nas últimas duas sextas-feiras, e agora vai ter o terceiro, que encerra a mostra na sexta-feira, que vai ter um filme iugoslavo, também de invasão alienígena, e também essa outra perspectiva sobre aliens. Assim. E um filme italiano, na verdade, é um filme surpresa, não posso falar muito sobre, mas que também está bem em contato com o que está em voga esse ano, assim, uhum. Bem interessante. Bom, esse é um... a gente consegue perceber que tu te empolga falando, é um tema bastante caro para ti. Como é que vocês fazem essa curadoria, essa escolha dos ciclos aí, do tema que vai acontecer? Na verdade, eu pesquiso bastante o cinema do Spielberg e esse gênero como um todo. Me influencia bastante enquanto cineasta, enquanto pesquisador, enquanto historiador da arte, assim, algo que me acompanha. E a Cinemateca Capitólio me convidou, na verdade, para montar essa mostra, porque sabe dessa minha conexão, assim. O programador da Cinemateca, o Leonardo Bonfim, fez esse convite, e também foi muito importante o apoio dele durante todo esse processo. Então, é muito bacana trazer essa minha obsessão, assim, e compartilhar ela com muita gente, trazer esse encantamento, assim, e todas essas temáticas que atravessam os filmes, né? Sim, essa temática do espaço, ela suscita muita imaginação, né? Claro, o cinema aborda de muitas maneiras, mas realmente a gente sempre fica se perguntando, né? A gente faz piada, assim, quero ser abduzido, né? Algumas coisas assim, imagino que também deve fazer parte do teu repertório, né? Com certeza, e na verdade eu relaciono muito o estar numa sala de cinema coletivamente, assim, que eu acho que tem um poder coletivo de estar numa sala de cinema, numa sala escura. É muito diferente assistir um filme em casa, num streaming, assim. Eu acho que tem uma potência, uma magia, realmente, algo místico, assim, numa sala de cinema. E que a gente exibiu, por exemplo, o filme Contatos Imediatos, de terceiro grau, que é um filme que tem uma catarse, assim, coletiva, de várias pessoas olhando para o céu, assim, esperando aquele OVNI chegar, assim. E, para mim, isso é estar numa sala de cinema, né? A gente é abduzido por uma tela... numa tela gigante, assim, quando o filme está passando ali, né? Então, isso é algo muito importante, assim. Teve uma sessão maravilhosa também do Poltergeist, o Fenômeno, que é um filme que também muita gente tem no imaginário e tal. Não é um filme de espaço, mas é um filme meio gêmeo do ET, saiu junto ali. E foi uma sessão incrível, parecia um turno do terror, assim, todo mundo rindo, se assustando junto, assim. Então, essa catarse, essa conexão coletiva, assim, que o ET proporciona também, vai repetir agora essa semana, vai ter uma reprise do filme do ET, o Extraterrestre, né? A semana que ele faz 40 anos, de fato, vai fazer 40 anos da exibição dele no Festival de Cannes. Então, essa catarse coletiva é algo que é muito importante para mim e que eu me lembro de ter me assustado muito quando eu assisti o Poltergeist, mas eu era pequena, né? Vamos lá dar o serviço para o pessoal se organizar. Então, a mostra, o Cinema Veio do Espaço, até sexta, na Cinemateca Capitólio, que fica na Demetrio Ribeiro, 1985, o site para informações, capitolio.org.br. Muito obrigada, Jordana, pela tua presença aqui. Eu que agradeço, muito sucesso. Obrigado.
Intervalo agora e a gente volta em seguida para ouvir um pouco mais da Clarissa Ferreira. Mas antes, vocês conferem um clipe da Tom Toim Foim, banda de câmara, que lança seu álbum na próxima quinta-feira no Teatro da Santa Casa às 8 da noite. Liderada por Arthur de Faria, a banda reúne um time de 10 músicos vindos do rock, da música erudita, do choro, do samba, da música regional gaúcha e do jazz, misturando orquestra de câmara, banda, fazendo um som instrumental na fronteira entre o erudito, o popular e o jazz.
Então, meninas, e Clarissa Ferreira e suas líricas sulinas. É, a Clarissa me disse, não, é só meu espetáculo. Então, vamos apresentar todas as meninas que estão aqui contigo. Sim, então, aqui ao meu lado, Emily Borghetti, Ana Matiello, Tamires Duarte e Nina Fola. Era brincadeira, eu conhecia todas elas. Conta pra gente como é que vai ser esse espetáculo. Então, o que é composto, na verdade? Porque tem assim, o título já nos remete assim, a uma viagem, né, musical. Sim, esse é um espetáculo que está na programação do palco giratório do SESC, que acontece essa quarta-feira no Teatro São Pedro. E o espetáculo se chama Líricas Sulinas. A gente está trazendo composições de autoria feminina, muitas canções autorais nossas. E a gente vai ter a participação muito especial da Lia de Itamaracá, né, que vem diretamente do Recife para esse show, está chegando amanhã em Porto Alegre, e também da Valéria Barcelos e da Adriana Defente. Esse é um show para mostrar essa potência, né, da criação feminina, da cultura popular, do hibridismo de gêneros e ritmos, e é isso que a gente vai apresentar quarta-feira. Sim, as canções, as apresentações coletivas, as criações, como é que foram feitas? Como é que pode... Pois então, o SESC convidou para a gente fazer já ano passado uma gravação desse espetáculo, e agora, né, a gente vai apresentar ao público. E, bom, eu tive, né, a honra de poder convidar pessoas para esse show e eu convidei essas minhas parceiras aqui, que já são parceiras de longa data e de muitos outros projetos. Cada uma traz a sua visão, as suas vivências, a sua musicalidade, a sua arte. E a gente compôs juntos, né, esse espetáculo e vai contar com essas participações especiais. Também tem uma equipe na técnica, na cenografia, na projeção, muito incrível. A Carol Zimmer, a Jana Castoldi, a Calise Cabeda. Então, é um espetáculo completo que a gente apresenta. Show de bola. Vamos falar, então, aqui o serviço de novo, né? Para as pessoas se organizarem. Dia 25, quarta, 9 da noite, no Teatro São Pedro. Que privilégio, hein? Que fica lá na Praça Marechal Deodoro. Está dentro do 16º Palco Giratório. Gurias, sucesso para vocês. Vamos ouvir mais uma canção para a gente encerrar? Muito obrigada. Então, tá bem. Estação Cultura de hoje fica por aqui. Um novo programa amanhã. A gente se vê às 6 da tarde, reprise 10 da noite. Mais música com as gurias. Tchau, beijo. Até amanhã. Cuidem. No peito um descanso, mas a paz eu não alcanço se a palavra não gastar. Talvez.